Desse encontro. Novidades, coisas novas. Não sei, acho que vai ser uma pura emoção que eu vou começar a chorar do nada. Já tá. E a gente vai sentir tudo e nada ao mesmo tempo. Maria, o que você espera desse dia? Eu espero que seja um dia muito importante pra mim, pelo símbolo do catolicismo, né? E que eu ganhe palavras que me ajudem a seguir a vida em Cristo. Nossa Senhora! Johnny, bem, o que você espera desse dia? Ah, que seja bem legal e não seja cansativo. Maria Vitória, o que você espera desse dia? Top, muito legal. Meu Papa, de novo. Agora a gente já tem intimidade pra ele convidar a gente pra um café, de tantas vezes que já foram. Vamos pra roda infinita, que a gente vai chegar, vai pra roda e vai sair só na manhã. Amanhã cedo. Depois vamos para o encerramento com o Papa. Aí ele vai dizer que a próxima jornada vai ser na Coreia. Aí vai todo mundo ficar feliz. Vai e ser vamos muito almoçar. Bom. O que você espera desse dia? Cara, eu espero que vai ser muito bom. Não sei. Eu espero que eu não chore tanto, senão vai cair toda a minha extensão de cílios. E você? Seja especial não só pra mim, mas pra todo mundo que tá aqui, né? Amém. O que você espera desse dia, Larissa? Vai, Larissa. Todo mundo tudo irado. Muito calor. Você espera muito calor? Muito calor. Ué, já tá? O que você espera desse dia, Camila? Que vai ter muita gente. A gente vai ficar muito cansado de caminhar. Eu espero bagunça. Tá atrapalhando. Maria Júlia, o que você espera desse dia? Eu espero me encontrar com o Senhor. O que você espera desse dia? Ah, eu espero andar bastante e que eu consiga ir lá no palco. Vai que dá certo, né? O que você espera desse dia, Edneia? Um dia muito gostoso, muito bom. Um dia muito bom. Bruna, o que você espera desse dia? Eu acho que calor e... calor. Calor e calor. Faltam as duas aqui, ó. Ah, volta a Maria Nazar. Maria Nazar, o que você espera desse dia? Ai, gente, no momento só quero dormir. Eu vou dormir aqui e depois a gente pensa. Eu tava pensando esse dia. Papa, melhor dia. Amém. Muito bom, vai ser brabo. O que vocês esperam desse dia? Que seja muito legal, em que a gente possa se encontrar com o Cristo. Fala que eu falo de sua mãe. O que você espera desse dia? Ai, meu Deus, eu tô tudo lindo. Ai, mano, que... Oi, Iago. Que seja muito legal também e que... Não trouxe. O que você espera desse dia? Eu espero que seja um dia muito legal, que a gente consiga aproveitar o máximo, tudo que tiver lá, conhecer muitas pessoas, fazer muitas trocas e que a gente consiga ver o Papa de pertinho. Papa Francisco. O Papa do... Dos jovens. O Papa de todos. Êêêê! Fala de Samar, repórter por um dia. O que o senhor espera dessa jornada? Amigo, é interessante porque na jornada... a gente passa um perrengue danado. Por exemplo, ontem nós não tínhamos condições de tomar banho pela situação do colégio que nos acolheu aqui, nosso alojamento. Dorme pouco, dorme mal muitas vezes. E faz você sair da sua zona de conforto, né? Mas ver a alegria que esses jovens têm e que a gente vai sentindo por dentro também é uma coisa impressionante. Poder ver que essa alegria não é fruto de conquistas, mas que é uma alegria que é fruto do Espírito Santo, beleza? Quantas jornadas para conta, pai? Denver, Loreto, Cracóvia, Madrid, Rio de Janeiro, 6. Sei, aí ó, e você, João, o que vocês esperam dessa
Ah, eu espero voltar renovado pra casa, já estou, né? Eu vim aqui pra cuidar dos jovens, mas eu acho que eu que tô ganhando cuidado. Mais, tô sendo cuidado. Tô muito feliz, minha sexta jornada também. Tua sexta também? E você, Ana? Ai, que nervoso. Espero não perder nenhum jovem, encontrar seus inteiros. É isso aí. Mãe André, fala pra gente o que você espera dessa jornada. Eu espero que o Senhor me dê o espírito de Maria para servir, para estar disposta sempre à vontade do Senhor. É isso aí. O que eu vi, vem conosco, vem olhar para mim, daquilo que fazes e que não te deixa sorrir e amar. Não olhes pra trás, não digas que não. Quem primeiro acolheu a grande surpresa da vida sem fim, confiante, simples, quis receber tão grande mistério de um Deus que é pra sempre por ti e por mim. Não posso calar, não posso deixar de dizer, meu Senhor. Yeah.
da sua missão. Maria, aleluia, glória do Senhor. É um morro, só que o tornozelo tá machucado aí. Essa a caminhada foi buscando joia. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. O reflexo não deixa. Sei lá. Calor. Ó, o pessoal tá aí atrás. Tudo pelo Papa! Zero! Dois! Perdeu, três! Padre, como é que tá sendo a experiência aí? A experiência quente. Bem quente. Bem quente. Fazer um lanche, cara. Aqui, ó. Eu vou dar ele no pãozão também. Ô, Iago, acha mais uma geleia dessa também. Aqui teve porradaria. Mas chegaram a brigar? Eles queriam ir para aí. Não, brigar. Aí, a gente brigar. Aí a gente. Mas vocês estão querendo guardar o tempo aqui? Tá legal. Tá ligado, tá ligado. E tá legal. Dança. Tá legal. Tá legal. We'll be right back.